Bate o casco. Te ajudo. Do mesmo estúdio de Moana e Frozen. Minha vida toda eu treinei para me tornar a guardiã da joia do dragão. Mas este mundo mudou. E o seu povo está dividido. Agora, para restaurar a paz, eu devo achar o último dragão. O meu nome? É Raya. Raya e o último dragão. Tutuk! Tá ficando grande demais pra isso, amigão. Em breve, nos cinemas.